Fala, folgados, aqui é o Falcão, mais um Vamos Jogar Skyrim Special Edition. Olá, Sirena, você está atrapalhando a minha introdução. Vamos achar minha mãe e cair fora daqui. Realmente, então vamos continuar nossa aventura procurando pela sua mãe nesse lugar macabro pra caramba, onde eu estou fraco, né? Eu tinha duas opções, ou ficar fraco ou virar vampiro. Eu não quero virar vampiro, então eu preferi ficar um pouco mais fraco, mas eu duvido que eu tenha ficado tão fraco assim, né? O que diabos é isso? Soul Husk. Beleza, peguei uma planta aqui maligna, que não deve existir no outro plano. Olá! Falar com a alma. Uma alma gema. Ah, isso que era aquilo. Então eu devo estar... Oh não. Você está morto, meu caro. Saia daqui enquanto você pode. Tá interessante demais. Tem um mapa esse lugar aqui. Caramba, é um lugar que está no meio das névoas. Um lugar gigantesco. Que é isso? O que está saindo? Fissura. Mas... é sério? Eu estou coletando almas. Essas fissuras dão almas. Que legal, cara. Estou enchendo as minhas almas gemas aqui. Por onde que a gente vai aqui, Serana? Esse lugar tá esquisito demais, né? Extremamente esquisito. Tá, eu preciso demarcar o lugar onde a gente chegou. Bom, eu acho que dá pra ver essa fissura, esse orifício aqui. Que parece um buraco do bom, eu acho que dá pra enxergar de longe, né? Dá pra enxergar de longe, é isso. Isso, então beleza. Será que a gente continua por... Que diabos é aquilo flutuando ali? É uma alma fugindo? Vamos... Tá, peguei mais uma alma aqui. Que interessante aqui também. Eu posso vir aqui todas as vezes que eu quiser pra pegar almas? Quem sabe? Tomara que sim. Olá! Tudo bem? Cuidado com o dragão Dúnivir. Ele destrói almas. E ele é o ceifador dos caídos. Interessante. Eu quero ver o que é esse negócio aqui, ó. Vem cá, luzinha, venha. Você é uma alma? Venha aqui, filha da mãe. Não corre. Não, não é nada. Só tem que tomar cuidado pra ela não entrar no né? Tipo, bom, enfim, é só ficar de olho atrás. Tá, o que nós temos aqui então? Alguém. Você já foi alguém, né? Você é um espírito. Cuidado com o negocinho que ele pode entrar no... Serana, sai daí! Sai daí, Serana. Ele vai te... Bom. O que eu estou fazendo aqui? Eu não pertenço a esse lugar. A um lugar como esse. Bom, daí já não é assunto meu, né? Tem como a gente quebrar alguma coisa aqui? Como que a gente abre isso daqui? Tem alguma coisa ali. Caramba, tá ofuscando a minha visão. Essa fumaça. Será que... pera lá, tem um arco e flecha. Será que isso é uma dica? Pra gente atirar aqui? Não, nada a ver. Não, é sim. Abriu uma parte aqui. Olha só. Interessante. Ha, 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 ha. Abrimos este lugar que eu não sei muito bem o que é. Opa. Tá, tem alma gema. Uma espadinha. Serana? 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 Cadê a Serana? Se você quiser essa espada, pode pegar, tá? Bom, tem um baú. Vamos ver o que tem nesse baú. Há uma gema comum e uma safira. E tem uma nota aqui, ó. Jups Opus. Página 8. Remember, in the end, 76 cliff races were slaughtered. Slaughtered. I was knee-deep in their corpses and my body on the verge of collapse, but I had survived. I smiled to the heavens and all went black. When I awoke, all I felt was my back on a cold stone floor. Every muscle in my body was on fire, and my vision was blurred. Slowly, I tried to climb to my feet. It took several agonizing... Tá, ele falou que ele estava... E acordou num chão gelado e que o corpo dele estava em chamas e a sua visão estava embaçada. Significa que ele veio pra cá, então ele devia estar morto. Enfim, não interessa. O que interessa é a gente achar a mãe da Serana. Caramba! Uma alma gema grandiosa! Que excelente! Essa é a página 8. Significa que tem mais páginas, né? Tem 1, 2, 3, tem até a 7. Ou pode ser que tenha mais, tenha a 9ª, a 10ª. Não sei quantas páginas existem. E esses
esse lugar é muito esquisito. Tem mais uma alma por aqui. E aquele poço ali. Eu não quero conversar com você. A gente já conversou com você, aliás, né? Ô, Serana, eu... Caramba, minha visão ficou... Ficou borrada agora. Enfim, eu não sei muito bem, mas vamos lá. Vamos entrar aqui pra ver o que acontece. Nada. Eu estou sendo... Nada. Não tá acontecendo nada. É isso mesmo. Tá, eu sei que a gente tem que ir pra lá, ó. Tá apontando a setinha pra lá, mas... Eu estou averiguando este lugar, né? Tem outra torre... Tá legal. Aqui não tem nada. É um lugar desolado, né? Bem desolado. Uou. Estou ouvindo uma tempestade. Tá, aqui é a... Ah, tá. Entendi. Aqui é a borda do mundo. É a barreira. Tá legal. Vamos seguir essa barreira, então. Opa, tem mais... Não. Ali na minhas coordenadas... Caramba, olha só, agora que eu vi o negócio é gigantesco. Mas eu tô vendo ali nas minhas coordenadas. Isso não é bom. Deixa eu colocar meu negocinho de sugar a vida aqui, minha espada, né? Que suga vida, porque nas minhas coordenadas tá mostrando uma bolinha vermelha. Isso não é bom. Eu não sabia que tinha inimigos aqui. Eu achei que ia ser tranquilo. Uou. Tá, eu tô ouvindo um esqueleto. Tem esqueletos aqui, então. Olha uma janelinha, que bonitinha essa janelinha. Né, Serana? Serana, você também não conhece esse lugar, né? Cadê? A bolinha vermelha tá aqui dentro. Em algum lugar, eu não tô enxergando nada. Bom, vamos colocar aqui então a tocha. Eu estou ouvindo o esqueleto. Será que ele tá no meio dessa pilha? Não sei. Ele está lá em cima, então. Eu acho. Tem como subir? Não, mas tem... alma gema negra. Eu estou carregando coisas demais, é sério. Vamos jogar fora alguma porcaria então. Mas que cacilda. Joga! Cadê? Misk. Tá, já deu. O que que eu faço? Tá, eu faço com os ossos mais... mais flechas. Ebony Claw. Vamos jogar a scale. Vamos jogar duas. Beleza, tá excelente. Pronto. Dragão tem de monte, eu mato depois. Mas não tem problema, a gente já tem uma armadura completa. Não é a melhor de todas, mas tá muito bom, né? Ele tá aqui em cima, então, dessa torre. Certeza que ele tá aqui em cima. Com licença, deixa eu subir aqui. Ô, esqueleto, filha da... Mãe, cadê você? Ele tá ali em cima mesmo, ó. Vai tacar flash em mim. Maldito. Seu crete. Tá, agora eu fiquei nervoso. Agora eu fiquei nervoso. Vamos usar Whirlwind Sprint. Será que eu consigo chegar lá? Não sei não, hein? Eu acho que não. Acho que não dá pra gente chegar lá, né? Seria muito legal se desse. Mas você já matou ele? Até daria. Caramba, até daria se fosse um pouco mais alto. Beleza, bom, deixa pra lá. Vamos prosseguir aqui, né? Vamos prosseguir. Deixa eu colocar minha espada que suga vidas. A Ebony Blade. Tem um dragãozinho aqui morto. Muito bom. Larari, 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 larara. Larari, larari, larari. Caramba, eu já tô cansado. Eu tô cansado hoje, não sei porquê. O que nós temos aqui? Tem um círculo, uma esfera de fumaça. Interessante, mais desse Soul Husk. Eu não sei porque que serve, mas eu tô coletando. Vai que é útil lá na frente. Bom, vamos seguir a setinha então. Chega de perder tempo, né? Eu quero que se exploda aquelas páginas. Me parece que nós chegamos numa parede. Será isso daqui um castelo? Uma fortaleza? Onde ficam todas as almas que são banidas do mundo, aliás. Eu não diria banidas, porque as pessoas morreram, né? E tem tantas formas de morrer. Isso não é um banir por si só. Enfim. Eu estou ouvindo alguma coisa. Me pareceu um raio e tem alguém guardando a porta. Tem como a gente entrar pela janela? Olá! Quem é você? Página número 1. Você que é o Jubis Opus. Meu nariz tá me incomodando. Carambas. Oi. How dare they cast me from the battle spire? I will make them pay dearly. Como ousam me jogar do Battle Spire? Eu farei eles pagarem. O que é Battle Spire? É algum lugar. Tá, pega uma gema grandiosa.
O Livro da Vida e Serviço. Gostei, vou pegar. Vou pegar pra mim esse livro. Aham. Não. Eu já coletei. Bom, enfim. Pega isso daqui. Página 1. I am a hunter. I am a redeemer. I am a Jub. Tá, Jub na verdade não é o nome do cara, então. Jub é um título. The tale of my rise to glory begins in the ash wastes of Morrowind. I rode alone, a weapon at my side and the burning wind stinging my face. My quest was arduous, but necessary to ensure the survival of the Dwemer people. Ah, interessante. Ele tava protegendo aqueles Dwemer, onde a gente saqueou e pilhou lá, pegamos, fazemos as armaduras de anão, que eu chamo armadura de anão, mas na verdade de Dwemer. Enfim. A pestilence was creeping across the Ashland. Interessante demais. Muito interessante. Tá falando que o cara era um hunter, que ele estava ajudando os Dwemer, enfim, e tal. E tinha uma peste que estava seguindo as terras. Ash é pó. As terras do pó, enfim, alguma coisa assim. É difícil traduzir. Eu entendo extremamente bem, mas eu sou péssimo pra traduzir. Em tempo real, tá? Tem mais alguém aqui. Bom, vamos continuar seguindo esse caminho, né? Eu sei que tem... Mas... Tá um cavalo? Não, vem cá! Deixa eu... Você é meu! Eu quero... Serana, eu quero esse cavalo pra mim. Serana, me ajuda. Prende ele, caramba. Caracoles. Um cavalo sombrio. E você? Como eles me traíram assim? Como eles me enganaram? Uou, cuidado com esse negócio, ele entra nos no, enfim, cuidado, muito cuidado. Bom, vamos ver o que tem nas torres então. Tá bem claro ali, hein? Uou. Morwen. Olha o que nós temos aqui. Alguém que tem carne nos ossos. É, eu tô vivo ainda. Qual é o seu problema, cara? Tá, vamos dizer que eu vendi alguma coisa pra um cara que trabalhava para os Necromancers. Como eu saberia dos ingredientes? Que os ingredientes eram falsos? Eu pareço alguém que trairia um Necromancer? Bom, então é assim que você veio até aqui, entende? Sim? Cavalo. A minha... Veio ele, o cavalo dele e a carroça dele. Então ele vendia coisas. Eu vou perguntar pra ele, você tem alguma coisa ainda? Muito engraçado. Por um momento eu achei que você tinha. E no que você vai me pagar, meu cara? Olha, volta, não, ouro não me importa aqui, né? Bom, deve ter algo que você quer. Bom, eu vou te dizer. Eu aprecio o que você está tentando fazer. Então eu vou jogar o seu jogo. A única coisa que eu vejo aqui em abundância são Soul Husks. Bom, você sabe, aquele fungo feio que aparece no chão. Tá. Bom, me traga 25 deles e eu te dou o que sobrou da minha carroça. Tudo bem. Tá bom, já entendi. Tá bom, deixa eu pegar então, calma lá. Quantos eu tenho aqui? Misk. Cadê? Não, é ingredients, né? Soul husk. Quantos que eu tenho aqui, Cacilda? Sabia que servia pra alguma coisa esse negócio? Soul husk. Ué? Não tá aqui. Food. Ah, é comida. Coisa bizarra. Caramba. Interrompe o efeito. Olha só. Vocês falaram nos comentários. Fou, é só você pegar um desse fungo e comer que ele tira aquele efeito de sugar a sua vida, que te deixa mais fraco. Tá, calma lá, vamos dar uma olhadinha. Mágica. Efeitos ativos. Ah, aqui ó, Weakened Soul. Tá, entendi. Será que eu consigo mexer com isso daqui? Vamos ver, vamos comer um. Não é o console que eu quero abrir, caramba. Ingredients Food. Vamos comer um Soul Husk. E agora, mágica, vamos ver. Efeitos ativos, nada a ver, tá? Bom, eu tenho poucos. Esse é o osso dele, então, ó. A carroça dele veio aqui. Bom, todos os Soul Husks que a gente pegar, então, nós entregaremos pra ele.
Tem uns 13 agora, né? Falta 12, então, pra 25. Beleza. Cadê a minha flecha? Cadê minha flecha, carambas? Serana, cadê minha flecha? Ah, tá aqui. Beleza. Ah! Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui dentro. Errei. Caramba. Eu sou muito forte, a flecha vai muito reto. Eu achei que tinha... que tinha um delay aí, mas não tem. Cadê? Aqui. Beleza. Vamos adentrar aqui então nesse lugar. Tem várias coisas pra gente explorar aqui, hein? Tomara que a gente ache alguma coisa interessante. Um sarcófago com almas gemas. Diamante. White cap. Beleza, o bom é que essas almas gemas são infinitas, né? A gente pode simplesmente encher elas. Isso é bom, então vamos coletar todas que a gente tem por aqui, né? Tem vários deste. Só tinha aquilo mesmo? Não tinha mais nenhuma cartinha, nada? Pá, não. Não tinha mais nada. Então vamos. Vamos para a próxima que é aqui. Lembrando que a gente tem que coletar os Soul Husks. 25 no total. No caso, 12 que a gente precisa, né? Larari, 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 larara, larari. Tá vendo mais algum Soul Husk aqui? Ahá! Tem bastante aqui nessa ossada. Que eu não sei de quem que era. Dragões com monstros, não sei. Enfim. Opa, estou vendo uma bolinha vermelha. De onde você veio? Ela perguntou. É o inimigo. O inimigo tá onde? Onde que tá o inimigo? Ah, são esqueletos espectrais. Interessante. Eu tô chegando aí, beleza? A gente suga a vida deles? Suga? Não é que suga mesmo? O nome dele é Bone Man. Homem esqueleto. Interessante o seu nome, meu caro esqueleto. Toma. Seu porcaria. O que você deixou? Soul Embers. Almas gemas. Estão te acertando aí, calma. Como que a gente abre aqui agora? Ah, esse filho da mãe tá... Então tá bom. Vamos fazer o seguinte então, vamos lá. Errei. Caramba, eu não sou muito bom nesse negócio aqui. Toma. Ele não toma quase nada de dano, né? Vai demorar 3 anos pra gente fazer alguma coisa nesse cara. E ele tá me acertando aqui. Tá, deixa pra lá. Opa, já sei. Eu vou abrir essa porta aí, seu maldito. Beleza, mas já foi. Com certeza deve ter outra do outro lado. Você não me escapa, rapaz. Rapaz não, né? Pode até ter sido um rapaz. Mas não é mais nada agora, é apenas um esqueleto. Tá, eu preciso achar outra parte. Cadê? Eu acho que a Serena já matou o esqueleto. Eu ouvi alguma coisa se quebrar lá dentro. Cadê? Onde que tá o resto? Será que tá aqui? Não. Mas... cadê? Ah, aqui! Oh, caramba! Beleza, Serena, pode entrar lá. Vamos chegando então, com licença. Ela tá sugando a vida dele. Serena, calma lá. É assim que se faz, ó. Vamos ver se vocês são fortes mesmo. Toma! Mais uma! Mais uma! São fortes! São bem fortes! Uma gema comum, Void Salt, um tipo de sal, um anel. Tá, beleza. Eu gastei bastante flecha nele, deixa eu coletar tudo aqui de novo. Vamos coletar as flechas. As flechas? Las flechas! Tá legal, aqui não tem nada. Só tinha esse esqueleto pra encher o saco. Sério? Não tinha mais nada aqui? Que porcaria. Tá legal. Então vamos prosseguir. Ah, vendo o que tem de bom nesse lugar. Tem mais uma fortalezinha aqui que quase não dá pra ver, né? Que porcaria. Vou pegar a sua... Tem mais uma fortalezinha aqui e mais fungos. Que beleza. Muito bueno. Onde nós estamos? Uou, calma. Tem uma escadaria ali, vamos ver o que, que tem de bom. Pega aqui, tem mais? Tem. Quantos que eu tenho agora? Deixa eu ver. Potions, food. 19, beleza. Falta só 6. Só 6 Soul Husks que faltam para entregarmos para o espírito. Que isso? Uou! Calma lá, calma lá, calma lá. Toma. Vamos ver. Quem mais?
Toma! Nossa, o Palermo! Toma! Só isso? Só isso que tinha aqui em cima? Várias pilhas de esqueletos. Tá legal. Interessante. Tem alguém preso ali? Não sabia que espíritos ficavam presos. Eu acho que não. Ela deve estar sentada ali por opção própria, né? Eu só preciso arranjar um jeito de abrir lá. Ou pelo menos convencer essa pessoa, mulher, a abrir pra gente. Então tá. Vamos lá. Abrimos uma parte. Cadê a outra parte agora? É, abrimos uma parte. Tá legal. Aonde que está a outra luz verde para acertarmos uma flecha? Larari, larara. Serena, ah! Já achamos. Caramba! Tem um negócio flutuando ali. Que coisa bizarra é esta? Uou! Caramba, eu caí. Filha da mãe. De degrau. Agora, hein? Muito bom. Pega a flecha. Convence. Não, não. Convém conversar com essa. Uau, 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 uau. O que que foi isso? Caracoles. Não, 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 não. Caramba. A gente não tá podendo entrar ali, não. Tem alguma vaga. Uma filha da. Defendendo ali. Tá, vou tomar uma poção e a gente vai que vai. Poção de extrema cura. Aqui, tá bom. Vamos lá. Corre. Pega o que tem aqui rapidão. Corre. Alma gema grandiosa. Daedra. Ó, tinha bastante coisa aqui, hein? Tchau. Espírito maligno. Parece pra você ver se eu não arranco a sua cabeça fora. Paspalha. Bom, interessante. Tem mais coisas pra lá. Tem alguém ali. Opa! Tem um esqueleto com uma bolsinha de moedas. Era você este? Bom, espero que você não ligue, né? Você não precisa mais desse dinheiro. 4 peças de ouro, vamos dar uma olhadinha. Olá! Por que eu não posso simplesmente morrer? Eu estou amaldiçoado a andar nessa maldita terra. Tá legal. Eu concordo com você, meu caro. Eu não ia gostar muito também, não. Larari, olha só. Caramba, o meu... Uou! Uou! Tem um lugar enorme aqui. Eu já ia seguir pra flecha, né? Pra gente buscar aí a mãe da Serana logo. Mas, achamos um... Que me parece ser uma masmorra. Um lugar gigante aqui com pedras voadoras. Enfim, eu não sei muito bem o que é esse lugar. Opa! Ah! Olá, meus caros amigos. Vamos brincar de sugar vida, né? Com a minha espada. Então toma. Vamos lá, Bone Man. Olá, Bone Man. Vocês não são páreo pra mim, né? Darari. Darara. Opa. Vem cá. Já era. Você é fraquinho. Seu amigo é mais forte, hein? Opa. Acertou. Acertou minha perna, cara. Como assim, seu palhaço? Filha da... Mãe. Toma. Vamos lá. Você vai morrer, Larari. Até agora eu tô tentando dar aquele golpe paralisante, mas eu não consegui, né? Mas tá bom. Uou! Que susto! Esse é... Esse é amigo da Serana? Bom, não sei se era ou não, enfim. Toma! Toma! Caramba, eu tô imortal com essa espada. Essa espada Ebony Blade aqui, ela é muito apelona mesmo, hein? Bom, eu preciso testar ela com dragões anciões, né? Pra saber realmente se eu tô invencível. Alma gema comum. Beleza, Serana. Vamos entrar nesse lugar enorme aqui, carambas. Vamos lá. Será que tem que abrir alguma coisa? Ou entra aqui por baixo? Me parecem tumbas. Oh! Tá macabro aqui, hein? Tá bem macabro aqui. Caramba, cadê a minha tocha? Tocha. Isso, aqui, minha tocha. Ah! Adentramos por baixo. Uou, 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 eu estou... Ah! Entendi. É aquela pedra maldita que suga a vida. Tem como arrebentar aquela... Não tem como arrebentar ela, né? Deixa eu ver o que ela tá guardando ali. Vamos correr, vamos correr, vamos correr. Ah, ela tá guardando uma porcaria de baú. Daedra Heart.
Corre, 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 Fu. Corre, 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 corre. Não vai morrer aqui agora, cara. Não vai morrer aqui agora. Chega, chega. Então, beleza. Bom, vamos continuar investigando o que tiver no caminho. Nós precisamos também pegar... Vamos pegar os fungos já pra entregar pro cara, apesar que eu nem lembro de o cara tá mais. Não lembro mesmo. Tô completamente perdidão. Perdidão mesmo. Caramba, isso. E eu acho que acabou... Ó, o cavalo. Ah, não. O cavalo dele tá perto. Significa que ele tá por aqui, então. Ah, quer saber de uma coisa que se dane os fungos, né? Vamos seguir a flecha aqui. Ver se a gente acha a mãe dela. E daí, quem sabe, se der pra gente voltar... Nós voltamos e entregamos pro cara, né? Larari, mãe de Serana! Ah, ela tá... Ela tá nesse casarão? Certeza. Mas tem uma casinha aqui do lado. Vamos ver o que tem nessa casinha aqui do lado. Antes de ir para o casarão. Larari... tem um baú. Temos um baúzinho. Isso é muito bom. Trancado? Óbvio que não. Há uma gema comum. Beleza, pega pra vender. Isso aqui não. Tem também... Ah, nota do Ju... Página número 2. Um rubi. A menace with an insatiable hunger that plagued innocent travelers simply trying to get home. It was my self-sworn task to hunt them down one by one and drive them from the skies. Their fury knew no bounds, and their war cry resonated across the land. They were the notorious cliff races. Racers? É races ou racers? Porque racers são corredores e races são raças. And they had to be destroyed on a particularly hot day during sun's height. I was. Interessante. Pega aí, vai. Não sei porque eu tô pegando essas porcarias. Mas, enfim. Ah. Alguém por aqui? Não. Eu estou suando. Tem uma cachoeira caindo nas minhas nádegas de suor das minhas costas. Porque a minha cidade tá muito quente. Tá muito quente mesmo. Aqui tá chegando a 36 graus. Tá absurdo. O fim de semana passado tava com... Não chegou a 40 graus, mas como fala, a sensação térmica tava 40 graus. Absurdo. Absurdo mesmo. Uou. Caramba, tem luzes. Luzes bem fluorescentes aqui, né? Tem alguma coisa aqui... Não, achei que fosse alguma coisa. Não tem nada aqui, Serana. Vambora. Vamos embora que não tem nada por aqui. Vamos continuar então. Vamos para aquele casarão gigantesco, né? Vamos para o casarão. Que a sua mãe deve estar por lá, presa, aprisionada. Virou uma escrava sexual. Virou... não sei. Pode ter acontecido várias coisas com ela. Opa! Tá, a setinha tá bem ali mesmo. Vamos chegar chegando. Tô com a espada já. Beleza. Mother? Mãe? Mother. Caramba. Criador, não pode ser. Serana? É realmente você? Eu não consigo acreditar. Como nós conseguimos entrar? Nós precisamos conversar. Serana, o que você está fazendo aqui? Cadê o seu pai? Ele não sabe que nós estamos aqui. Eu não tenho tempo para explicar. Eu devo ter falhado. Harkons achou um jeito de decifrar a profecia. Não, você... Fez tudo errado. Aliás, você entendeu tudo errado. Nós vamos pará-lo. Espera um momento, você trouxe um estranho aqui? Você perdeu a cabeça? Não, você não... Você... Venha à frente. Quero conversar com você. Então, como que um caçador de vampiros está na presença... Aliás, está viajando com a minha filha? Ela tá achando que eu tô andando com a filha dela pra caçar ela. Na verdade é assim que eu só tô usando a filha dela como isca pra caçar tal dessa Valerica aqui. Não é feia não, hein, Valerica? Valerica? Valerica! Eu não sei pronunciar o seu nome. Ah, eu salvei ela do seu imbecil plano. Eu acho a sua opção de palavras muito interessante. Ela falou que ela não estava em perigo com o plano dela. Tá, ela só queria prevenir que o Harkon conseguisse completar a profecia e tal. É por isso que eu estou aqui, pelo Elder Scroll.
Você acha que eu teria a audácia de colocar minha própria filha numa tumba? Ela falou que a chave, the tyranny of the sun, a tirania do sol, é a própria Serana. O que significa isso? Quando eu escapei do castelo Volkhar, eu escapei com dois Skrulls. O Skrull que você tem é aquele que fala da arma, daquele arco e flecha, né, do Oriole, enfim. O segundo Skrull, the blood, o sangue da filha de não sei o quê. E como que a Serana se encaixa em tudo isso? Como eu mesmo. Serana foi humana uma vez. Nós somos seguidores de Lord Molagbal. Olha, eu conheço esse cara. O senhor Lord... Enfim, ele é do mal, né? A tradição dita que algumas fêmeas são oferecidas a Molagbal no dia da invocação e algumas sobrevivem. E nós chamamos essas que sobrevivem de filhas de não sei das quantas. The tyranny of the sun requires. Tá legal. Então a tirania do sol requer o sangue de Serana? Agora você começa a entender por que eu queria proteger a Serana. E por que eu mantive o outro Elder Scroll mais longe possível. Você está dizendo que Harkon quer matá-la? Se Harkon obter o arco de Auriel e o sangue de Serana, ele vai profanar a arma. Nos olhos dele, ela teria morrido pelo bem de todos os vampiros. Como esse pai dela é um filho de uma vaga... Bom, eu nunca deixaria isso acontecer, afinal de contas, a Serana é minha. E como você pretende pará-lo? Matando-o. Eu mato Harkon. Bom, se você acredita nisso, então você é um idiota muito maior do que eu suspeitei. Caramba, olha o respeito. Você não imagina que eu pensei nisso antes de fazer todo esse plano? E qual que é a opinião da Serana em tudo isso? Você não liga pra Serana ou ao nosso objetivo. Bom, não importa se você virar um vampiro, como que é? Ela falou que eu ainda vou continuar sendo um caçador de vampiros. Ela tá falando que pra mim elas são abominações. Não, pelo contrário, vocês são duas gatas e eu gostaria de ficar com as duas. Digo, na cama. Eu quero ajudar as duas, isso. Eu não tenho interesse nenhum nesse negócio. É isso aí. Inocente ajuda. É o que eu quero oferecer. Serana, acredita em mim. Por que você não? Sério que alguém tá me ligando agora? Só um momento, folgados. Deixa eu tirar daqui o negocinho do telefone. Beleza. Tá, ela falou que eu fiz mais por ela do que a mãe dela fez em séculos. Como ousa? Eu abandonei tudo por sua causa. Sim, ele é um fanático. Ele mudou, mas ele ainda é meu pai. Por que você não entende o que isso me faz sentir? Ah, Serana, se você simplesmente abrisse seus olhos. O momento que seu pai descobrir o seu papel na profecia, ele vai arrancar o seu sangue. Então, pra me proteger, você simplesmente resolveu me esconder de tudo que eu amo. Nossa, caramba, uma briga entre filho e mãe. Você esperava que eu te seguisse cegamente? Vocês dois são cegos com seus próprios caminhos. Suas motivações são diferentes, mas o final é a mesma coisa. Eu gostaria que nós fôssemos família de novo. Mas eu não sei como isso vai acontecer. Se acontecer. Talvez nós não merecemos esse tipo de felicidade. Mas temos que pará-lo. Antes que ele vá longe demais. E para isso nós precisamos do Elder Scroll. Me desculpe, Serana. Eu não sabia. Eu não vi. Eu deixei o meu ódio pelo seu pai estrangular nós duas por muito tempo. Se você quiser, o Skrull é seu. As suas intenções ainda não são claras para mim. Mas, por Serana, eu vou te ajudar. Você tem o Elder Skrull com você, então?
Sim, eu mantive seguro desde que eu fui aprisionada. Ah, ela falou que, felizmente, você está numa posição que dá para quebrar a barreira. E o que, que a gente precisa fazer, então? Você precisa localizar o lugar mais alto e cheio de pedras. Tá, tá falando que tem uma barreira que tá sugando as energias de uma, tipo, uma fonte de almas. Destrua os mantedores. Keepers é a pessoa que mantém essa fonte, tá? Nós retornaremos em breve. Uma palavra a mais. Tem um dragão aqui que se chama Durnever. E ele fica voando em Karn. Tenha cuidado com ele. Tá, os mestres deram o trabalho para ele de ficar dando uma olhada nos mantedores. Se eles estão mantendo os portais certinhos. Enfim, manter eles na linha, né? Tá legal, eu não quero nem saber a sua história. Tchau. Cuidado. E por favor, mantenha minha filha... minha filha é segura. Com certeza, ela não pode morrer, tá? Vamos matar então esses tal de Keepers, que são mantedores, né? E quem sabe também esse dragão, só que tudo isso no próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então. Se você gostou, comenta, favorito, compartilha no Facebook, dá um joinha pra dar um suporte no canal. Joinha e favorito são os mais importantes, são os que divulgam esse canal. Se você não é inscrito, se inscreva para os próximos vídeos que vem por aí. Eu espero que você esteja tendo uma boa manhã, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do horário que você está assistindo. E até a próxima. Falou, folgados! Lararii!